Pois é, a 27ª edição da Festa do Produto Colonial de São Martinho começa nesta sexta-feira e segue até o domingo com diversas atrações. E para falar um pouquinho sobre esse evento, eu tenho aqui ao meu lado a rainha da festa, a Joana da Rosa Koch, também a primeira princesa, a Tainá Hellman, e também a segunda princesa, a Ana Paula Ninkwetter, além do Jefferson Defrem, ele que é o coordenador de divulgação da Festa do Produto Colonial. Vou começar conversando então com as meninas, primeiramente com a rainha da festa, a Joana, para falar um pouquinho, né, Joana, sobre a expectativa dessa festa que começa nesse final de semana. Então, a nossa Festa do Produto Colonial é uma festa que mantém a cultura e a tradição dos nossos colonizadores alemães, né? A nossa expectativa aí é, em média, 12 mil visitantes nos 3 dias de festa. Perfeito. Agora passar aqui para a primeira princesa, a Tainá Hellman, que vai falar um pouquinho sobre as atrações desse evento que está recheado, né? Tem bastante coisa boa, né? Na sexta-feira, às 19h30, nós temos a abertura oficial da festa, com a chegada dos mascotes, o Fritz e a Frida, e a realeza, né? No sábado, nós temos o terceiro festival, com o lançamento do livro A Resgate da Culinária Típica de São Martinho. No domingo, nós temos o nosso famoso desfile, composto por 28 alegorias, ou seja, 28 grupos. Agora eu vou passar aqui, pedir licença para as duas, para chegar até a Ana Paula Ninkwetter, para fazer um convite especial para todo mundo que está acompanhando para comparecer até essa Festa do Produto Colonial. Gostaríamos de convidar todos que estão nos assistindo para a nossa 27ª Festa do Produto Colonial nos dias 21, 22 e 23 de outubro, neste final de semana. Tá feito o convite então. Agora chega aqui no Jefferson Defrem, que já é conhecidíssimo já dessa festa, todo mundo já conhece o Jefferson. Agora vai o convite em alemão, já que é uma festa tradicionalmente alemã. Ich will euch alles so herzlich einladen für das 27. Kolonieproduktfest in São Martinho in die Tagen 21, 22, 23 von Oktober. Sei alle herzlich willkommen.